Olá, meu nome é Érico Mazieiro, sou professor do Departamento de Engenharia Civil e do Programa de Pós-Graduação em Engenharia Urbana da UFSCar. A ideia inicial desse estudo se concentra nos problemas relacionados à pouca agilidade e à falta de transparência dos procedimentos de aprovação de projetos de empreendimentos habitacionais de interesse social em muitas cidades brasileiras, além das dificuldades na prestação de contas à população afetada pelos possíveis impactos urbanos decorrentes de sua implantação. Os órgãos públicos envolvidos no processo de avaliação e licenciamento de projetos imobiliários estabelecem diversos critérios de aprovação, baseados em normas técnicas e legislações de âmbito federal, estadual e municipal. O escopo de tais legislações, em geral, tende a reduzir os impactos negativos associados ao ambiente urbano. Ou seja, para todo projeto de empreendimento habitacional, faz-se necessária sua análise prévia para aprovação em órgãos públicos e agentes financeiros envolvidos antes de se iniciar sua construção. Muitos dos procedimentos necessários dentro dos órgãos públicos são complexos, burocráticos e onerosos, e muitas vezes demorados. Em muitas cidades, a verificação de requisitos técnicos ainda é frequentemente analógica, cercada de interesses políticos, com muita pouca transparência e com elevados riscos de erros humanos e atrasos durante os processos de avaliação, sobretudo devido à complexidade dos diversos parâmetros envolvidos nas análises técnicas e no tempo para a emissão de alvarás e demais documentos. A partir dessas questões, o mestrando Lucas Mazelli desenvolveu um sistema para auxiliar a automatização de várias etapas dos procedimentos de licenciamento de empreendimentos habitacionais de interesse social em prefeituras municipais. Entre as principais contribuições desse trabalho, destacam-se o auxílio ao trabalho dos gestores públicos, a facilitação da checagem dos impactos ambientais urbanos e a garantia do cumprimento de regras por parte dos envolvidos nas intervenções urbanas.